Cristo, piedade de nós. Sejamos herdeiros das vossas promessas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Liturgia da palavra. Abraão percorreu árduo caminho de fé, e o Senhor o recompensou com sua perene aliança. Nessa corrente de fé e de aliança, encontra-se também Jesus, cuja existência precede a Abraão. Ouçamos. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, Abraão prostrou-se com o rosto por terra, e Deus lhe disse: Eis a minha aliança contigo. Tu serás pai de uma multidão de nações. Já não te chamarás Abrão, mas o teu nome será Abraão, porque farei de ti o pai de uma multidão de nações. Farei crescer tua descendência infinitamente. Farei nascer de ti nações, e reis sairão de ti. Estabelecerei minha aliança entre mim e ti e teus descendentes para sempre, uma aliança eterna para que eu seja teu Deus e o Deus de teus descendentes. A ti e aos teus descendentes darei a terra em que vives como estrangeiro, todo o país de Canaã como propriedade para sempre. Eu serei o Deus dos teus descendentes. Deus disse a Abraão: guarda a minha aliança, tu e a tua descendência para sempre. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor se lembra sempre. Se lembra sempre da aliança. O Senhor se lembra sempre. Se lembra sempre da aliança. Procurando-se seu poder.
O Senhor se lembra sempre de prenda aliança. O Senhor se lembra sempre, se lembra sempre da aliança. Glória a ti, Senhor. Cristo, palavra de Deus, Cristo, Deus. Não fecheis corações com medo. Glória a ti, Senhor. Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus.